Tapera TV, o seu canal de informação na web, na Unidade Básica de Saúde do município de Santa Terezinha, está acontecendo a Feira de Saúde do Trabalhador. Vamos começar aqui com o Felipe, dentista, que atende aqui na sede do município. Felipe, fala pra gente a importância de um trabalho como esse realizado hoje. É muito importante essa iniciativa que teve, né, o Grupo de Saúde do Trabalhador da nossa cidade, juntamente com a Secretaria, né, de Saúde, com a Prefeitura, para estar trazendo um alerta para a nossa cidade, trazendo a importância do cuidado, né, principalmente com palestras educativas, que isso vai estar capacitando toda a nossa população a saber fazer seu autocuidado, fazer sua higiene bucal, que muitas vezes é precária, por muita falta da nossa informação, né. Então, além disso, nós tivemos atendimentos médicos, né, com a equipe de enfermagem, com a equipe da vacina, e é muito importante porque acaba abrangendo toda a nossa população, porque, como foi dito, foi liberado toda a equipe de saúde bucal, toda a equipe de saúde técnica das nossas zonas rurais para trazer para essa cidade para estar fazendo o nosso evento aqui hoje. Na sua palestra você falava de crianças, né, bebezinho. Não é mito, criança, quando bebê, tem que se fazer processo de escovação. Isso. Desde o início, né, do nascimento da criança, a gente já indica que a mãe ela esteja realizando a higiene bucal da criança, do bebê, mesmo sem dente. Por quê? Porque a gente vai estar evitando, né, o acontecimento de muitas doenças, por exemplo, a cândida. A cândida é um fungo que é conhecido como sapinho. E se você faz a limpeza da criança, retira todo aquele restinho do leite materno, todo aquele restinho da mamadeira que ficou, você vai estar evitando com que esses fungos se proliferem e provoquem essa doença chamada de cândida, que todo mundo conhece como sapinho. Além disso, né, o início do nascimento dos dentes, já tem que a mãe começar a fazer a higiene, mas para isso é preciso que ela visite, né, o nosso consultório odontológico aqui na saúde da sede, né, o PSF da sede, porque a gente vai estar passando a informação de como fazer nessa higiene bucal nas crianças, a quantidade de pasta ideal. Felipe, fala pra gente a emoção de ser filho da terra, de Santa Terezinha, né, ir para Salvador, batalhar e hoje voltar um dentista formado e atuando no município, prestando serviço, o qual você se preparou e está aqui realizando um bom trabalho, assim as pessoas falam na cidade. Como é que você se sente? Para mim é uma imensa alegria estar trabalhando na minha cidade, essa oportunidade eu agradeço muito, né? Trazendo todo esse conhecimento que eu adquiri nesses 5 anos que eu estudei fora, né? E ser da cidade para mim é muito gratificante, porque hoje em dia a gente está fazendo um trabalho tentando buscar fazer sempre o melhor, trazendo para a cidade uma saúde bucal de qualidade. Então a gente está fazendo a busca mesmo de fazer sempre o melhor aqui nessa cidade, porque é o meu prazer de estar exercendo como filho da terra. E você começou trazendo o projeto Saúde, a Semana da Saúde Bucal, que foi realizado na praça. Foi um sonho realizado naquele momento ali, Felipe? Realmente, durante 2 anos, né, eu participei desse grupo, a Liga, né, a Labesb, e a gente, juntamente com 2 colegas meus que estão trabalhando, atuando na nossa cidade, a gente conseguiu trazer esse grupo em quem a gente trabalhava lá na faculdade para a nossa cidade. E isso daí consegue abranger de uma forma muito maior aquilo que a gente sozinho não podia alcançar. Ou seja, foi em média de 800 crianças alcançadas, né, trazendo essa educação de higiene bucal, distribuição de kits que foram patrocinados pela Colgate, pela Escola Baiana, onde nós nos formamos. Então é um imenso prazer, porque a gente acabou trazendo em uma semana aquilo que a gente não conseguiria muitas vezes fazer durante um ano. E hoje foi comemorado o Dia do Trabalhador. Qual a mensagem que você deixa para o trabalhador? Nós que somos trabalhadores, Santa Terezinha. Eu deixo para que todo mundo faça o seu trabalho com a máxima, né, se doando o máximo que puder, fazendo aquilo que gosta, acordando todos os dias com esse gás para sempre trazer o melhor, seja trazendo na área da saúde, seja em qualquer outra área, que a gente sempre faça o melhor para toda a população que é atendida pelo nosso trabalho. Um agradecimento especial nessa manhã de hoje, Felipe. Eu agradeço a oportunidade, primeiramente a Deus, né? E a oportunidade daqueles que confiaram e estão confiando até hoje no meu trabalho, me dando essa oportunidade de trabalhar aqui, né, na nossa sede.